real. Pode parar com essa porra, porque o jogo é nosso. Porque o jogo é nosso. Envolvido com os amigos, não pelos negócios. Não pelos negócios. Pode parar com essa porra, porque o jogo é nosso. O jogo é nosso. Quem me serviu de alicerce hoje? DJ versus Gringo. Gringo começa, 30 segundos. E quem quer batalha pro homem do quê? Só tô pedindo DJ Nesley. Mata esse logo, deixa a base virar, mano, e cê fica em choque. Cê tá ligado, eu vou te bater, não representa aqui o Brasil. Você tá feita, então fica calada que abacaxi. Cê tá ligado, sai da minha frente. O beat aqui é evidente, tá ligado que entre na sua mente. Sua rima não é competente. Cê tá ligado, né, truta? Então aqui se prepara. Meta do abacaxi, eu sou aqui, então eu vou ligar na sua cara. Cê tá ligado, a rima é rara. Então aqui você é a batalha. E no final das contas, a truta não deu pra você nessa batalha. 30 segundos, DJ, direito de resposta. Quer ver se encara, cara? Só pro beat de DJ Leslie. Mata esse DJ. Verdade, DJ. Mata esse DJ. Cê é o gringo, cê tá ligado que cê é muito fraco e eu faço show. Eu sou foda, mano, que eu faço até os gringos copiar o meu flow. Eu vou te quebrando, você sabe tudo, mas agora eu faço uma proposta. Na verdade o gringo não copia o meu flow, porque eu nunca tive um flow assim tão bosta. Pra esse mano e a terra, tá ligado que os moleque te enterra.
final das contas não dá ponto pra guerra. Cê tá ligado, né, meu mano? Pois eu vou rimando, esse daqui é o capricho. Logo eu até falar que eu copio, copia todos os brincos, vê se é o Bat Richards. Cê tá ligado, fala que eu tô aposentado, esse daqui é o plano. Respeita nessa porra que é mais de 2 anos. Aê, segura, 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 segura. Parou pra esse segundo round, aê. Barulho, barulho, para quem gostou da rima do CJ. Barulho, barulho, para quem gostou da rima do vídeo. É isso, CJ passando pra próxima fase. Barulho pro Gringa e rapaziada.